Aí galera, mais um vídeo aqui galera. Vou mostrar a vocês hoje ali. Meu pai tá tirando uma lenha ali para fazer a fogueira. Acompanha aí o vídeo. Tô com o mexer de água aqui porque a mulher tá botando fogo ali no fogo de lenha ali. Ixi, mas é o fumaceiro. Vem pra ali. Ó ao redor de casa como tá. Ó o fumaceiro. O povo pensa que a casa tá pegando fogo, ó. O povo olha de longe os vizinhos aí de Virgem Maria, pegou fogo na casa. Mas não, é a mulher botando fogo ali, ó. Põe um vídeo aí, galera. Vou mostrar a vocês aí tirando lenha pra fazer a fogueira. Beleza? Aí. Voltando aqui, galera. Aí eu e a nega. Eu e a nega, né, nega? Descendo por aqui. Pra ir encontrar os meninos ali. Meu pai, Rian e Gu, né? Indo tirando a lenha ali. Vamos encontrar eles, né, nega? Bora. Hoje o dia amanheceu bonito, foi, nega? Aí. Vamos passarinho aqui. Tá bonito, galera. Olha aquilo ali, uma coisa. Pode tocar aqui não? O quê? Tô com medo. Isso aqui é o quê? É um bicho, Besouro, né? cuidado. É o besouro, né? Uhum. É o besouro, né? Tô com medo. Tá com medo do besouro? Bora pular. Ah, galera. Dormir como tá aqui. Dormir ainda tá Os novo. mariposos. Pode pular Ó. ali. Como tá o milho. Mas daqui uns dias tá... Cuidado dos bichos, viu? É capaz de pelo São João ele tiver bom. É. Olha ali o campo. A gente foi hoje lá em Preá. Meu sogro, né? Seu Preá. Olha os meninos. Foi pegar... Lá. Olha meu avô lá. Hein? Olha lá meu avô. É? Ó, então ali, tirando lá na frente, galera. Cadê? Não vai. Hein? A gente foi lá em Seu Preá hoje, não foi, Tem nega? muito Pegar mato. milho lá, passar na fogueira. Na fogueira. Vai fazer a fogueira, né? Mas tu corre. Olha a perigosa aqui, ó. Deixa eu mostrar a galera aqui. Cadê? A taturana. Aqui a gente conhece por esse nome, galera. Cadê a taturana? Cadê? Deixa eu puxar aqui. Ó, galera. Essa bicha aqui, ó. Essa lagarta aqui. Essa lagarta aqui, ó, galera. É perigosa, viu? Aqui, eu não sei aí. Onde você, em cada um lugar pode ter nome diferente. Mas aqui nós chamamos essa lagarta aqui por taturana. Ela pela a pessoa. Às vezes a pessoa passa para tirar um ramo de uma cabra, ou às vezes ia tirar até um caju, alguma coisa assim. Ela encosta na pessoa, esse pelo dela queima. Queima demais. Já bateu em mim já, menino. No outro dia ainda tá o couro da pessoa tá meio grosso. Como se fosse queimadura de utriga. Mas morre, pai. Não. Mas queima, mas dói muito. Hein? Dói bastante, né, nega? A nega como tá, galera? No vídeo anterior aí que a gente tirou feijão, foi tirar feijão. A nega correndo no meio do feijão. Correndo no meio do feijão, sabe que rama de fava, se pegar na pessoa, fica a marca, né, nega? A rama de fava passou perto da boca da nega e saiu relando, foi tudo, não foi, nega? Bora. Bora lá, Ipa. Vamos lá. Ó, os meninos lá. O mato aqui tá grande, viu, galera? O mato aqui tá pegado.
fazer fogueira. É, pai? É. Já tirou a lenha já? Uhum. Tô tirando. Tirou as duas. A minha mãe, como tá? Eu gosto de brincar de coisa. Vem. Oi? Atolaço foi? Uhum. E atolaço foi, nega? Oxi. Não. Bora. Vem carregar a lenha. Ah, pai, tá no quebrado. Ó o Beethoven lá. Beethoven tá lá. Já tô aqui. Eu tô aqui. Vou ligar meu carro. Tem uma Vitória pra carregar também? Olha esse pau aí, galera. Eu tô indo. Tá, nega aqui que é pesadinha, viu, nega? Uhum. Oxe. Depois eu vou mostrar a vocês, galera, como é que vai ficar a fogueira. Devolver. Devolver. Fazendo a piscina grande. Piscina grande. Você falou que hora você vai beber tanto carne, Felipe? Foi não foi clique nem ideia. Foi lá em cima, vai ter um guarda-aberto, não tinha Eu vi, aí ela foi buscar a menina na mãe e subiu de pé com ela. A menina tava ali atrás do vaso. Fica assim, Tá dentro da porta do descalça, carrinho. Datinho, vem descalça. aqui, Datinho. Aí eu fui ao Google, ela pegou Parecendo na o menino. puxinha, rapaz. Descalça, eu só quero mudar da cidade dela. Será que ele tá puto, seu barbudo? Passa aquele que eu ligou aqui, ó. Olha essa raiz, tá achando pode pra sair da filmagem. Tá tremendo. Tá tremendo. Mostra aí pra turma da internet ver como é que faz fogueira. A do ano passado foi maior. Não tá gostando não. Ela tinha raiva de ela, porque era Com a certeza de que quem perdeu não foi você. Prefiro me acabar nesse vazio do que te fazer sofrer, do que te ver chorar por meus enganos. Não vou me apaixonar, eu vou deixar pra lá, vou esquecer tudo. É melhor que vá do que te ver chorar, pra mim é um absurdo. ali atrás. Se eu estivesse olhando alto Ela demais, queimar logo, eu boto. Você não sabe de uma fogueira, hein? Tomando. Não é brincadeira, né, bicho? Vamos lá, faz aqui, Viado, né? né? Melhor aqui porque aqui dá pra ver. Vai? Fica na brecha do beco.
Passou por aqui, Demorou aqui, né? Demoraram aqui o menino. Ai!